What a Cibotani. Oh, Alex. Alex, toda glória. Ah, beleza. Carrão que era do Iago. Pegou um bem relaxado também, né? É. Carro no grau, né? Nos brilhos. Eu nem vou passar pretinho porque tá chovendo. Olha ele lá. Olha os guri. Tá chovendo em Floripa, cara. Tem que até baixar essa onda da cebola. Não vou baixar bastante, né? Tá assim. Tchau. Encharcou o asfalto.
E aqui tá sequinho, ó. Que loucuragem, né? Arco-íris e o cara passasse por baixo, o cara virava mulher. As ideias, né? Quando tinha arco-íris perto assim, o cara sempre corria de perto. Corria pra longe, tipo, ó. Esse aqui tá bem pertinho, vou passar embaixo dele. Aí eu vou virar menino, né? Ui! Sempre falava também que no final do arco-íris tinha um pote de ouro. Dos duendes. Chila, tiragem. Boa época. Carinha do tijolo. Técnica. Au! Chau com chuva. Vou passar por baixo do arco-íris, cara. Olha o arco-íris. Vou lá ver se tem o pote de ouro lá do duende. Vou passar a perna do duende, olha isso. Chuva da desgrama, suja bastante, pá.